Caramba, tô estudando bastante aqui pra gente poder fazer esses vídeos. E realmente anoiteceu, já tô morrendo de fome, mas eu vim aqui falar, fazer mais um vídeo para poder já ficar pra produção, que é o vídeo que eu tô fazendo análise estatística dos dados, vou falar sobre histograma. Eu fiz o último vídeo falando sobre tipos de variáveis e você está numa série de vídeos que eu tô falando sobre como fazer os resultados do TCC e discussão, né, do zero, passo a passo. Então tô fazendo alguns conceitos, depois vamos fazer na prática alguns resultados para que você entenda como fazer os gráficos, como fazer a tabulação dos dados e até mesmo a interpretação. Então, eu estou aqui agora com o histograma. E a palavra-chave desse vídeo é histograma, exatamente. O que é isso, professor, palavra-chave? É uma palavra para você comentar. Quanto mais comentários, por exemplo, se eu vir lá que deu 30 visualizações, um exemplo, né? E teve 30 comentários, vou entender que você está gostando e eu vou manter esta série online no canal. Caso contrário, se as pessoas não gostarem, né, não mostrarem para mim, uma coisa é você gostar, outra coisa é você mostrar para mim. Se você não gostar, eu não vou deixar lá, né? Eu vou deixar privado só para os alunos de monografia, ok? Então vamos lá, vamos ver o que é o histograma. Por quê? Nós vamos fazer, vou ensinar a fazer eles mais para frente. Então você tem que saber o que é e para que serve. E se vai ser útil para você no seu TCC. Vamos lá? Bom, a primeira coisa que você tem que entender do histograma é que ela é uma ferramenta de distribuição de probabilidade. Então ela vai mostrar mais ou menos o nível de probabilidade das coisas. E é um gráfico que na sua base, que é aquele eixo X, ele mostra os itens que você vai contar. Então, por exemplo, se você vai falar nível de satisfação, na base X são os níveis. Níveis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até a sua máxima contagem. E no eixo Y é a frequência com que eles ocorrem, né? Então a satisfação 10 ocorre mais do que a 9, então você vai saber basicamente nesse tipo de gráfico. E a análise básica que você tem que fazer do histograma. Por que eu estou falando isso? Por que eu estou falando isso? Vamos supor que você tenha uma análise, por exemplo, de desempenho, uma análise de desempenho acadêmico, de satisfação, de grade, enfim, o que você for analisar, o que é esperado quando você faz um histograma? Exatamente, a primeira coisa que tem que fazer é encontrar o centro. Deixa eu mostrar um histograma aqui na tela, peraí. Eu googlei aqui. E aí você vai ver um monte de histograma, tá vendo? Agora, a primeira coisa que você tem que entender é o seguinte. Quando você vai fazer a interpretação dos dados, a primeira coisa que você tem que interpretar é o centro. Onde está o centro do histograma? É aqui, ó. Uma linha invisível que você vai ver aqui. E aí, o que você vai procurar o quê? Um negócio chamado assimetria. Assimetria do histograma. Então, quanto mais o histograma está virado para cá... Então aqui ele está simétrico. Então, é porque não dá para entender mais, mas está meio assimétrico. Que é o quê? Aqui está baixo, né? E aqui está alto. Mas o meio é o alto, então tá simétrico. E se fosse assimétrico, um lado estaria maior do que o outro. Por que isso? Porque quando o lado está maior do que o outro, indica que aquele lado... Porque aqui, esse aqui é acumulativo. Deixa eu ver outro aqui. Ó, esse daqui está assimétrico, tendendo a ir mais para lá. Então, o desenvolvimento do país aqui, já analisando, só olhando aqui, o desenvolvimento do país está melhor para cá, ó. Entende? Então, aqui você faria uma análise muito mais simples. E se fosse virado para cá, você saberia que aqui, se aqui fosse nota baixa, seria mais baixos. Então, vamos supor que fosse uma nota de aluno, aqui. Então, aqui fosse de 1 a 10. Então, eu saberia que está indo bem. Por quê? Porque as notas baixas têm poucas e as notas altas têm muitas. Entende? Então, e aqui é o que se fosse o contrário, as notas baixas têm muitas e as notas boas têm poucas. Então, por conta disso, é isso que se espera quando... Ó, aí tá vendo a linha? É isso que se espera de uma análise quando você coloca um histograma no seu TCC. É importante que logo abaixo você faça essa análise, ó. Análise de assimetria. Então você vai ver se a curva está assimétrica, que é assim, ou assimétrica, se tem um lado ganhando do outro. E se um lado ganhar do outro, geralmente ele está dizendo alguma coisa. E aí você vai falar, ó, as notas estão indo bem, conforme pode ver no gráfico, gráfico assimétrico para a direita e tal, aí você vai falando, ó, tá vendo? Então é simples, mas o que eu estou focando é no que você tem que focar, o que eu estou pensando aqui é o que você tem que focar. Sempre debaixo do gráfico,
um gráfico, um histograma, você vai chegar e falar isso. Esse é um gráfico de estudo qualitativo, porque as informações são qualitativas. Não tem nenhum problema. Você vai fazer o texto explicando o gráfico, tanto em cima, fazendo a introdução dos dados, quanto embaixo, fazendo a análise dos dados, isso na apresentação dos resultados. Nós vamos usar os modelos do monográfico para poder fazer. E o monográfico é uma plataforma de orientação de TCC virtual. É a única no mundo. Se você quiser conhecer, vou deixar um link aqui para você conhecer, tá bom? Então, entra lá e conheça. Então, sim, vamos usar os modelos de lá. É, galera, estou um pouco cansado. Vou dar uma descansada. Vou ver se eu gravo aulas outros dias. Hoje eu já gravei 3 aulas. Estou gravando mais de uma aula por dia, né? Porque senão fica muito cansativo preparar toda a estrutura, tirar a criança de casa. Enfim, aí a gente volta nas próximas aulas. E se você gostou, deixa aí a palavrinha mágica, que é histograma. Eu agradeço muito pela sua presença. Vejo você na próxima aula. Até lá e bons estudos.